Olá, tudo bem? Meu nome é Ricardo Dorizetti, sou da loja Quero Instrumento. Se você está buscando um saxofone com preço baixo, mas sem abrir mão da qualidade, fica aqui comigo nesse vídeo que eu vou te mostrar uma excelente oportunidade. Este instrumento musical é novo. Nós somos representantes oficiais da marca Pro Windows no Brasil. Isso quer dizer que nós somos bem agressivos em relação a essa nova marca no mercado. A marca, ela exige isso da gente. Então nós estamos sempre fazendo eventos, fazendo demonstrações desses produtos. E muitos desses produtos, eles ficam expostos em lojas, ou até mesmo em feiras, congressos, até mesmo a gente impressa para músicos, maestros, professores, para que eles possam fazer a aferição da qualidade do produto. E obviamente, o produto vai e volta, nem sempre ele volta na mesma condição. Ele volta com uma marquinha de uso, alguma coisa do tipo. Então, eu considero esse instrumento novo, mesmo o fato que ele tem alguma, pode ter alguma outra marquinha de uso, um pouco mais, um pouco menos. Mas, como você pode ver, é um instrumento novo. Porém, esse que é a grande vantagem, você vai conseguir comprar um instrumento novo com preço literalmente de usado. Os pequenos detalhes são precisamente estéticos. Não vou vender nenhum instrumento com problema de sonoridade, afinação, alguma coisa do tipo. É apenas estético, ou seja, coisas que você, fazendo as contas, você vai falar: pô, vale a pena, estou gastando uma grana a menos, posso fazer um investimento numa boquilha, numa paleta e etc. E você vai continuar com um instrumento de uma excelente qualidade, tá bom? Então, vou te passar mais detalhes agora do instrumento em si. Veja bem, esse aqui é o saxofone que eu quero mostrar para você e os pequenos detalhes que ele tem. É o seguinte, esse instrumento, a gente vendeu esse instrumento e ficou exposto aqui na loja, vendemos o instrumento e a pessoa não quis, não se adaptou com o instrumento e devolveu para a gente. E aí, obviamente, não vou vender como novo, então é por isso que tem alguns pequenos detalhes. Detalhes ridículos, desculpa até falar, mas são os detalhes ridículos. Por exemplo, ele tem um pigmento aqui. Deixa eu ver se vai pegar. Olha só. Tá vendo? Por causa desse pigmento aqui que eu estou passando o dedo. Tá? E as chaves um pouco sujas. As chaves de níquel. Tá vendo? E se eu passar a mão aqui, ó, eu consigo limpar. Porém, como falei, não posso vender como novo 100%. É um instrumento novo. Tá? Porém, eu não posso vender como novo 100%. Exatamente somente por isso. Tá? De resto, o instrumento está super bacana. Obviamente, como instrumento novo, tá tudo em ordem, tudo perfeitinho, sapatilhas, etc e tal. É só por causa deste pequeno detalhe. Vamos dizer dois detalhes. Primeiro, a questão da manchinha. Segundo, a questão das chaves niqueladas que precisam ser polidas. Olha, um detalhe muito importante. Massa de polir carro número 2, uma flanela e uma meia hora, 40 minutos, você deixa o instrumento lindo novamente. E olha, detalhes bem simples, você economiza uma boa grana e tem um instrumento bacana demais, tá? Agora eu vou mostrar aqui o som do instrumento, mesmo não tocando o saxofone, tá? Olha só. Sai com uma perfeição imensa e uma boa projeção, diga-se passagem, tá? Fazer uma escalinha de Dó maior. Legal, né? Muito bacana o instrumento. Eu vou tocar um trechinho de um hino aqui. Se você é da igreja, você vai reconhecer esse hino. Vamos lá? Thank you.
veja bem, soando perfeitamente, uma excelente oportunidade para você que quer economizar uma boa grana. Pense bem nisso, volte a falar conosco, vamos fechar negócio nesse excelente instrumento. O que acompanha com o instrumento? Acompanha, além, obviamente, do instrumento, acompanha esse estojo em canvas, tá? Onde que o zíper quebrou, tá? Então, tá vendo aqui, ó, essa parte do carrilhão? Você consegue abrir e fechar naturalmente, porém dá um pouco mais de dificuldade porque o carrilhão daqui quebrou. Eu ouvi falar que tem gente que troca essa daqui por 20, R$ 30. Então, fique ciente dessa parte. Acompanha também um kit boquilha, que não é aquele que você está vendo, porque é o meu kit, mas acompanha uma boquilha, braçadeira de metal, cobre boquilha, paleta, correia de pescoço, tá? Que segue com o instrumento para que você possa estar performando aí na sua casa. É isso aí. Caso você tenha mais dúvidas em relação a esse produto, entre em contato conosco. Nós temos os nossos canais de atendimento no WhatsApp, por e-mail, via chat do site. Se você está assistindo esse vídeo no Mercado Livre, tem as perguntas do Mercado Livre, enfim, tem vários canais de atendimento onde você possa entrar em contato conosco e saber um pouco mais sobre o produto. Tá? Não se preocupe em relação ao pagamento. Temos várias formas de pagamento onde você vai ficar seguro, vai ter a segurança que você vai efetivamente pagar para alguém e vai receber um instrumento musical de qualidade. Transparência é tudo e nós vamos deixar bem claro isso para você. Questão também de envio, também não se preocupe, somos expertise no segmento, a gente envia para todo o Brasil, temos várias formas de envio, eu acredito que uma delas vai ter um custo relativamente baixo. E com segurança e com agilidade, para que você possa o mais rápido possível ter instrumento na sua casa. Não se esqueça, clique aqui em comprar e tenha certeza absoluta que você está fazendo um excelente negócio. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até mais.